Olá pessoal, tudo bom? Hoje nós iremos almoçar na churrascaria 759, acho que é isso, 759. 759 Parrilla. Fica aqui pertinho, dá uns 4 minutinhos só andando e a gente vai pra lá. Tá ali se arrumando e vamos daqui a pouquinho mostrar pra vocês. Pessoal, estamos indo lá então, a pé mesmo, aqui na calçada. Ontem a gente veio, terça-feira tava fechado, porque terça-feira não funciona e a gente nem sabia. Então a gente já optou aí pelo outro, né? O outro restaurante que vai sair aí pra vocês. E hoje já pesquisamos aqui, tá aberto, já tá logo ali chegando e vamos lá comer. É isso aí, tô com fome. Agora me deu fome. Ah, tá com fome, né? É aqui mesmo. Ó. Aqui? É. Que legal. É. Ó, pessoal, estamos aqui e agora a gente vai selecionar o cardápio. É tudo pelo tablet aqui, ó. Uma fraldinha, R$ 74. Acompanha vinagrete, farofa e batata doce, assada com molho de queijos. Nossa, parece bom, hein? Tábua de linguiças. Nossa, três opções de linguiça. Monte a sua chapinha. Combine duas entradas conforme sua escolha. Interessante, né? R$ 36. A chapinha é pequena. É. A partir. Bolinho de Angus. 8 unidades. Nossa, dando fome, velho. Croquete de cupim. Croquete de cupim, nossa, meu. Linguiça de cordeiro. Não, aqui, né? Linguiça de costela, linguiça suína, linguiça recheada. Chapinha de coração acebolado. Chapinhas de carne. Servida na chapa, acompanha macaxeira frita, queijo coalho, vinagrete e farofa. Ó, tem vegetariana também. Olha, pão parrilheiro. Pão francês recheado com queijo, coberto de linguiça suína, molho agridoce. Doce. Nossa, nossa, tá dando que agora. Fome. Tá dando queijo geral, com mel de engenho. Polvo não. Não, provoleta. Salteado, pastel de costela. Batata cheddar bacon. Panceta. Nossa, crack, pocetinha. Barriga de porco. Temperado de preparo de 10 minutos. Picanha francesa. Nossa, e aí? O que a gente vai comer? Prato executivo. Galeto. Acho que é melhor pegar aquele lá, amor, que é na... O primeirão lá na chapa? É. Ou a gente montar o nosso. Vamos montar? Pra ver como vamos ficaria? Vamos ver como que é. Então vamos lá. Monte sua chapinha. A chapinha pequena. Ó, linguiça. Picanha francesa. Aí eu acho que fica o maior preço, né? É. Queijo calis, palho. Linguiça. Quer picanha francesa? Fraldinha interna não, francesa. Fraldinha. Vamos pegar uma fraldinha? Fraldinha escolhe, interna? Tipo, escolhe a fraldinha. Vamos ver quanto que vai dar. Vai. Fraldinha e... A segunda opção. Segunda. Picanha francesa? Mas aí vai somar os dois? Acho que sim, ó. Vai ficar muita coisa. É. Não, vamos pro outro. Não, é. Pessoal, vai ficar muita coisa para duas pessoas só. É. Então vamos pega primeiro de fraldinha, aqui, ó. Fraldinha interna. 50 gramas. É. Calma, calma. Tem um negócio de promoções aqui, ó. Vamos ver. Mas é os pratos executivos. Ah, é os pratos executivos, é. Então vamos dar entrada. E esses combos? Combo. Bife dos Flintstones. Aqui já é mais pra mais pessoas. 5 a 8 eita, pessoas. É, não dá não. É né? Muita coisa. É, não vai dar não. É, lá em cima, lá. Entradinhas. Ué, mas essa entrada já enche nós aí. Vamos pegar da fraldinha mesmo, então. Fraldinha ao ponto. Batata frita. Deseja molho? Muito molho. Quantidade? Um, né? Quantidade do quê? De molho, eu acho. É, um só. Se faltar, a gente pega mais pra eles. Fraldinha francesa. Aí já vamos ver aqui a parte de salada. Sim, tem que ter salada. Salada simples. Mix de alface, cebola roxa em lâminas, ervilha fresca, cenoura. Tá, nossa, simples deles é top. Linhas aqui, ó. Alface crespa, alface roxa, rúcula. Cubos de morango, molho de iogurte e granola. Acho que eu vou na simples. Vamos a simples, simples já é bem completona, então né? Vamos na simples. Vamos ver alguma coisa pra beber? Não, mas você nem escolheu. Não? Não entrou? Ah, é. Um item no pedido. Põe adicionar. Tem que clicar aqui, ó. Adicionar pedido. Ah, agora foi. Foi. Aí agora, bebidas. Cadê as bebidas?
combos. Deve estar lá embaixo, volta aqui, ó. Sanduas, aqui ó, bebidas diversas. Depois a gente vê a sobremesa. Água de coco, Schweppes. De bolo, sucos. Polpas e frutas. Vamos de suco, né? A jarra do suco tá barata, ó, né? Acerola. R$14,90, ó. Caju, graviola. Isso aqui eles fazem um mix? Laranja com morango. Aí, ó, pega esse jarra, né? Laranja com morango, hein, pessoal? Que é o que a gente a adora. Jarra. Sem açúcar, a gente põe açúcar aqui, né? Então, tudo deu quanto? Por enquanto 141. Tá dando R$141,30. 141 para duas pessoas dá R$70. Tá acessível, é, tá barato. Bom. Então enviar pedido. Enviar pedido. E aí depois... Poxa! Ah, é da mesa, né? Ah, é verdade. Uhum. E agora? Cadê? Tá na minha cara aqui, ó. Ah, aqui achou. Aí, achou. Uhum. Ah, legal, né? Aí, vamos fazer o pedido, vamos ver quanto tempo demora pra chegar. E depois a gente vê, vamos ver a sobremesa, né? Quanto isso? É, vamos ver. Vamos ver a sobremesa, quanto isso? Tem que voltar aqui, ó. Ó, panqueca doce. De leite com sorvete de creme. Sorry. Merengue de morango da Mami's. Abacaxi com canela parece que é uma tradição aqui, né? É, talvez, né? Teve na churrascaria ontem, a gente comeu. É. Petit gâteau. De doce de leite com sorvete. Pudim da sogra. Mousse de chocolate. Alfajor. É, acabou. É. É, tem bastante coisa, bastante, né? Bastante coisa, sim. É, talvez a gente não peça aqui, porque a gente viu ali um sorvete frito em um outro lugar. E a gente acha que vai pedir lá, né? É, sim. Mas beleza, vamos ver como vai ser o decorrer aí. Vamos esperar. Certo? Muito show, hein? Ó, pessoal, não sei se dá pra vocês verem, mas o prato daqui é uma pedra. Uma pedra. O estilo daqui, ó. Aqui a parede tá. Não tá feita, né? Tipo, tá feita, mas não tá terminada. Esse que tá um vergalhão de obra aqui, ó. Fica bem legal. Opa! Valeu, obrigado, hein? Uma saladona. Eita! Todos os pratos aqui vocês vão ver nós comendo salada. Pega aqui, ó. Ah, aqui já dá, já, ó. Eita, aí sim! Vou ajudar vocês também aí. Da hora! Valeu, obrigado, hein? Ó, gente, chegou aqui, ó. É açúcar isso, vida. Chegou aqui a fraldinha com batata, farofa. Vou deixar só assando um pouco mais porque tá muito vermelho aqui. Mais um vídeo aí, finalizado no canal. Lugar muito bacana, 759 Parrilla. A gente confirmou o nome aqui com a atendente.
comida muito boa, carne bem gostosa. Ambiente da hora, agradável. É isso aí, agora a gente vai para outro lugar para comer uma sobremesa, para mostrar um outro lugar para vocês. É isso aí, continue acompanhando nossa saga aqui em Maceió. É isso aí, até mais. Até mais.